Rubem Júnior é um deputado presente, atuante no nosso estado, em Brasília. Não tenho dúvida de dizer que ele merece ser reeleito pela excelência do trabalho que ele fez, ajudando o nosso governo com ideias, projetos, propostas, também recursos para o nosso estado, para as prefeituras. Fez também um trabalho político notável no enfrentamento contra o golpe antidemocrático que ocorreu no Brasil, sempre apoiando o presidente Lula. Por isso, tem credenciais hoje para fazer um segundo mandato ainda melhor e ajudar ainda mais, se Deus quiser, o nosso segundo mandato. Por isso, eu peço respeitosamente o voto, o apoio de todos os maranhenses para a reeleição de Rubens Júnior. Rubens Pereira Júnior, 6565, duas vezes Flávio Dino.